muito isso. Olha isso, gente, ele tá vindo. Galera, como vocês podem ver, eu tô aqui no labirinto. E olha só, quem que vai tá correndo atrás de mim, galera? O Talking João. E olha só isso, ele tá segurando a poção, gente. Ai, que bizarro. Olha só isso, meu amigo tá aqui. Ô, amigo, o que você tá fazendo aí? Ai, Lucas, eu tô te ajudando. Se caso eles começarem a correr atrás de você, eu vou te ajudar, tá? Olha o seu amigo, ele é meio doidinho, né? Gente, ó. Ele sempre fala as mesmas coisas. Olha só isso, imagina, galera, vários desses daqui aqui no labirinto correndo atrás da gente. Meu objetivo... Mas que é isso daqui? O Lula Molusco e o Bob Esponja lá em cima da torre. Galera, meu objetivo é eu passar todo esse labirinto cheio de Talking João, galera. Agora eles não estão se mexendo, mas olha só isso, ó. Eu vou ativar eles aqui. Ah, olha isso, gente, ele está vindo. Ele está vindo. O amigo não tá nem ligando, ele tá aqui dançando. Nossa, foi um pouco. Foi um pouco, quase que eles me pegou, gente. Eu vou tirar eles daqui, pronto, tirei. Vamos colocar agora, galera, um monte de Talking João aqui no mapa, galera. Lembrando, se você gosta dos vídeos do labirinto, já deixa muito like aqui no vídeo. Deixa. Mas que meu amigo tá. Onde você tá indo, amigo? Não! Não! Gente, meu amigo é meio doidinho, gente. Não liga, não. Vamos colocar aqui, então, galera, vários Talking João, gente. Ó, vou colocar um monte, ó. Um monte. Olha só o tanto. Vixe, que é isso? Tá de brincadeira. Vou colocar um aqui na porta, ó. Ai, olha só a cara que ele tá olhando pra gente, galera. Tá, vou colocar um pouco aqui, outro aqui. Vou colocar um pouco aqui embaixo. Gente, mas não vale isso, gente. Eles estão andando por cima do labirinto aí. Não vale. Vocês têm que andar por aqui, por dentro, que é onde eu vou estar. Calma aí, ó, gente. Eu vou colocar um monte. Ai, tá bom, senão eu não vou conseguir, gente. Tá bom, senão eu não vou dar conta, porque eles vão começar a correr muito rápido atrás. Meu amigo, ele foi... Mas cadê meu amigo? Ô, amigo, sai daí. O que você tá fazendo aqui? Ai, Lucas, aqui embaixo é muito legal ficar dançando. Pergunta pro pessoal, já deixou muito like no vídeo. Ô, Lucas, seu amigo, ele é meio doidinho, né? Fica só dançando. Eu também gosto de dançar. Gente, ó, deixa muito like aí no vídeo que meu amigo pediu pra vocês deixar o like. Bom, galera, olha só o tanto de Talking João, gente. Eu vou ativar eles aqui, ó. Eles vão começar a vir correndo atrás de mim. Ai, olha isso! Ele está se mexendo, galera. Ele está só esperando eu chegar perto deles. Vamos lá, vamos lá, vamos começar, vamos começar. Deixa eu ver se tá tudo certo. Tá tudo certo, galera. Vamos lá, vamos correr. Pera aí, deixa eu ver se tá tudo certo. Deixa eu ver. Ai, gente, eu tô com medo. Será que ele está por aqui? Ai, o problema é que eles não fazem barulho, gente. Ou seja... Eu só vou saber que ele está por perto quando ele estiver perto de mim. Ai, Lucas, vai ficar muito difícil. Onde será que tá a torre, Lucas? Eu tô com medo porque ele é muito rápido. Gente, tá de brincadeira. Cadê essa torre, gente? Eu não tô vendo nem a torre. Pera. Ah lá, a torre. Já vi o Bob Esponja. O Bob Esponja tá ali, gente. Tá? Ai, não tem certo. Ah! Ah! Olha isso! Ah, olha o cara que tá olhando pra gente. Ele não quer me pegar, gente, então ele deixou passar. Então vamos lá, ele deixou passar. Ué, gente, por que será que ele não tá vindo? Tá tudo certo, ó, tá desativado, tá certo. Vamos lá, galera. Ah, tá, é porque eu acho que ele tava pensando, tipo... Ah, eu vou esperar o Lucas passar um pouquinho aqui, daqui a pouco eu pego ele. Ai, gente, tá de brincadeira. Ó, a torre tá... Cadê a torre? Ué, gente, tô indo pro lado dele. Ah, não, tá certo, tá certo. Ai, tem um aqui! Ai, ai, sai, sai! Ah, não acredito, eles estão andando por cima do mapa, isso não vale. Isso não vale, gente. Eles estão andando por cima do mapa, ó. Tem um bin ali, ai, ai, tem um bin aqui, ó. Ai, nossa, eu caí no lugar errado. Essa não, tem um bin ali, ó. Ele tá me esperando. Quer ver? É só eu chegar lá perto dele que ele vai me pegar, ó. Ó, a torre tá pra lá, já vi. Ah, ele é muito rápido. Calma aí, vamos lá, vou conseguir. Eu vou conseguir, gente, peraí. Ai, não, por que eu caí aqui? Não, tem um aqui, ó. Ué, cadê ele? Tinha um bin aqui, não tinha, gente. Ai! Nossa, ele conseguiu me pegar sem me pegar. Tá de brincadeira, hein? Tá, gente, vamos lá. Lembrando, assiste esse vídeo até o final, porque hoje a gente vai estar entrando lá dentro da casa do Talking João, galera. Vamos lá, vixe, olha o nome dele, Talking João. Ai, ele fica me esperando. Ah, gatinho, tá de brincadeira, hein? Você fica me... Ó, amigo, peraí. Você não vai me ajudar, não? Ai, Lucas, vamos dançar junto comigo assim, ó. Esquece tudo, dança tudo. Ô, gatinho, você só pensa... Ô, gatinho, ô, amigo, você só pensa em dançar. Você só fica dançando. Ai, Lucas, ele é meio doidinho, né? Gente, tá de brincadeira. Ó, vamos continuar. Vamos continuar. Pera aí, deixa eu ver. Ai, não, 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 não. Sai, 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 sai. Vamos lá. Não! Eles é muito rápido e eles têm poder de se teletransportar, gente. Ó, a casa deles é aqui dentro e eles estão entrando lá dentro, galera. Vamos aproveitar que está pra lá e vamos cair aqui, ó. Pronto, pronto. Ah, não tem saída. Não, não tem saída, não tem saída. Pera aí, pera aí, pera aí. A gente vai conseguir, a gente vai conseguir. Cadê? Eu preciso ver a torre. Ah, mas gatinho, você nem esperou ver a torre. Espera aí, espera eu ver a torre pelo menos, né? Vamos lá, ó, a torre tá pra lá, tá? Vamos lá, vamos cair aqui, ó. Pronto, pronto, foi, gente, foi. Cadê a torre? Cadê a torre? Cadê... Ah, a torre tá pra lá. Vamos lá, correndo, correndo. Ai, não! Nossa, gente, é aquela poção dele lá que me atrapalhou. Pera aí, vamos lá, vou conseguir. Vou cair aqui, ó, pronto, consegui. Ai, tem um monte! Tem um monte! Ele...
não quer deixar eu nem chegar. Cadê meu amigo, gente? Meu amigo quer nem me ajudar. Meu amigo desistiu de me ajudar. Ele deve estar... Gente, meu amigo deve ter entrado lá dentro da casa do Talking João. Lembrando, assiste esse vídeo até o final, porque a gente vai entrar dentro da casa do Talking João, gente. Vamos cair aqui mais perto. Pronto, a torre tá bem ali. Vai ser mais fácil da gente chegar lá. Pronto, tá conseguindo. Tinha um bem ali, gente. Ele tava me esperando. Eles é esperto, gente. Eles ficam me esperando. Ó, deixa eu ver. Tá certo. Consegui. Não acredito. Não acredito que eu consegui, gente. Ah, olha isso. Ai. Não acredito que ele me pegou. Nossa, tá de brincadeira. Eu tinha conseguido. Gente, pelo menos eu consegui entrar lá dentro. Eu posso voltar aqui direto. Ó, ele fica ali me esperando, ó. Sai daí. Obrigado. Ai. Como que ele consegue entrar aqui dentro tão rápido? Como que ele consegue? Gente, é impossível. Mas como que ele consegue entrar tão rápido, né? Eu acho que é impossível. Gente, ó, esse gatinho só sabe me repetir, gente. Tá, vamos lá, galera. Peraí. Ai, tem um vindo. Ele estava me esperando aqui dentro. Ah, entendi. Ele fica escondido. Vamos tentar ir por trás, gente. Vamos tentar ir pela essa parede aqui de trás. Porque eu acho que eles vão ficar aqui, né? Deixa eu ver. Ó, se a gente for por aqui... Deixa eu ver. Será que eles... Ah! Eles estavam me esperando! Ui. Ai, sai daqui. Sai. Calma aí, gente. Eu vou conseguir. Se eu for por aqui, ó, eles não estão aqui, né? Não. Não tá. Não tem saída. Não tem saída. Sai. Vamos voltar aqui pra dentro. Pera aí. Pronto, consegui, galera. Ah, olha isso, gente, ele tá vindo. Ah, não acredito que ele me pegou, não acredito. Eu tava conseguindo, eu quero conseguir subir lá em cima pra ajudar o Bob Esponja e o Lula Molusca. Ai, ai, tá de brincadeira, hein? É tão facinho, você não tá conseguindo chegar aqui. Facinho, eles conseguem. Gente, olha, ele tá pulando até por aqui. Calma aí, vamos cair aqui direto. Não. Pronto, vamos lá. Eu tava quase conseguindo. Ai, gente, nossa, é muito difícil. Calma aí, eu tava quase conseguindo, gente. Ah, cara dele, gente. Ai, tá de brincadeira, hein? Tá de brincadeira. Vamos lá, vou conseguir. Agora eu consigo. Não! Sobe. Vamos lá, gente. Ó, tô conseguindo. Vamos lá. A gente consegue. Vai, liga, vó. Acelera. Nossa, consegui. Tá, agora a gente precisa dar um jeito de sair daqui com a van. Não, van! Por favor, não. Volta. Ele vai me pegar. Ele vai me pegar! Deu nem tempo. Galera, vamos entrar agora dentro da casa dele pra ver como que é lá dentro. Cadê meu amigo? Meu amigo deve estar lá dentro, gente. Peraí, eu só vou colocar pra eles me ignorar, gente, porque senão eles vão ficar correndo atrás de mim. Ó, tô estando uma musiquinha. Meu amigo deve estar aqui dentro. Olha só isso, galera! Olha isso, gente! Ele tá vindo! Ai, olha a cara que ele ficou olhando pra gente. Meu amigo tá aqui dentro, ele não quer deixar eu entrar, gente. Ai, deixou, obrigado. Muito obrigado, viu? Muito obrigado por ter deixado eu entrar. Agora, cadê meu amigo? Meu amigo, ele tá dançando aqui porque eu tô escutando a musiquinha dele. Eu tô escutando a musiquinha do meu amigo. Meu amigo vive dançando, gente. Tá de brincadeira. Gente, esse gatinho, eu vou te contar, hein? Gente, lembrando, tá assistindo até aqui? Já deixou o like? Deixa muito like aí no vídeo se você tá gostando. Ó, ai, ele sumiu. Vocês viram? Foi só eu olhar pra ele. Ai, ele voltou. Olha a cara que ele ficou olhando pra gente. Ele tá segurando a poção. Ai, vamos sair daqui. Gente, meu amigo sumiu. Ah, achei meu amigo. Meu amigo tá dançando. Ai, Lucas, tá de brincadeira. Você achou que eu tava lá dentro mesmo? Eu tô dançando aqui, ó. Vem dançar comigo. Eu vou dançar lá dentro. Gente, que tá de brincadeira, ó. Pera aí, meu amigo entrou lá dentro. Cadê meu amigo? Ô, amigo, o que você tá fazendo aí? Você que é meu doidinho, meu amigo. Ai, Lucas, eu gosto de ficar dançando minhas musiquinhas. Muito divertido, ó. Dança comigo. Gente, meu amigo é muito doidinho. Tá de brincadeira. Olha só o jeito que eles estão. Mas então, galera, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Quando eu assistir esse vídeo aqui, vejo vocês no próximo vídeo. Fui.